põe a cana aqui, vira cá. Ah, e põe a cana aí no meio. É. Nossa, mas moe o bambu mesmo. Mas ele é forte mesmo, né? Porque até o bambu ele moe, né? E a garapa cai aqui. Aí a garapa vai aqui. É. Cai aqui. Você, então, vocês moíam cana pra quê que fazia garapa? Pra tomar café. Pra café? Aí fazia o café com o caldo de cana? É, daí ferve a cana, a garapa, e passa no coador, que nem a outra. Né? Que nem se fosse água com açúcar já, né? Tá bom. E vocês faziam isso todo dia, cada dia? Todo dia. Todo dia tinha que fazer um pouquinho? É. Ô, Dona Madalena, a senhora quer ficar no sol ou na sombra? O que a senhora prefere? Tanto faz. Tanto faz? Então eu vou perguntar o seu nome inteiro, como que é? Madalena. Mas e o sobrenome, o resto? Madalena Feliciano de Carvalho. E a senhora nasceu onde, Dona Madalena? No Morro da Pedra. No Morro da Pedra. No Morro da Pedra. É município de? É. No município de Atividade. Atividade da Serra. É. Tá certo. A senhora sabe a data que a senhora nasceu? É. Quantos anos a senhora tem? 62. 62. Tá certo. E como que era o lugar que a senhora nasceu? Era roça, era cidade? Era roça. Era roça? Uhum. Que o pai e a mãe faziam? Nós mexíamos com farinha de mandioca. Farinha de mandioca? É. Mas só fazia isso ou tinha outras coisas? Fazia planta e farinha de mandioca. Fazia planta? É. Mas tinha um porquinho, uma galinha. É, arroz, feijão, milho, mandioca, a cana para amortecedor. A cana. Mas e o que que fazia com as plantas? Vendia ou era para vocês consumir? Era para o nosso gasto. Era para o gasto seus? É. Não vendia, então? A farinha vendia. Só a farinha? É. Vendia onde? Vendi lá na Varginha. Onde que é Varginha? Ah, agora é lá. Lá perto do. Como é que é? É perto de Paraibuna ou de Natividade? Não, não. Por lá do Lourenço Velho. Onde que é, Preto? Você sabe esse lugar que ela tá falando? Não sei, não. Não. Esse lugar não. Mas como que levava pra esse lugar a farinha? No cavalo. No cavalo? É. Mas era no jacá, não? Era no saco, daí punha no jacá. Ah, era dentro do saco e botava no jacá. É. E quando chovia, como fazia, não ia? Quando chovia, nós apanhava um encerado por cima. Um encerado? É. Mas encerado de lona? É. Já existia lona, então, no seu tempo? É. Tá certo. Então, a senhora ajudava, né, pra fazer o quê? Ajudava a mexer com farinha, torrar farinha, ajudava a fazer planta. E com que idade que a senhora começou a ajudar eles? Ah, desde pequenininho, porque quase nem estudar, nem no tempo. Nem estudar, nem estudaram. É. Quando nós aprendemos a fazer, nós já rapava mandioca, lavava, só não ralava porque era perigoso. É, podia enfiar a mão ali, né? Mas os outros nós ajudavam desde tudo, desde pequenininho. E a farinha que vocês vendiam era torrada ou era crua? Torrado. Era torrado. E como que era a casa de vocês, Dona Madalena? Tinha essa aqui, assim. Tá, mas era casa de tijolo ou é de... Não, de pau a pique. De pau a pique. E o teto, como que era? Era teia. Era teia. Mas era aquelas teias redondas ou era a teia quadrada? Era dessa antiga, dessa redonda. Dessa redonda, né? É. Que fazia nas coxas, assim? É. Tá certo, tá. E vocês tinham banheiro dentro de casa? Não. Não tinha nada? Não. Ia no mato? Não. Atrás da bananeira? Com chuva que era ruim, né? Com chuva que era ruim, né? Não tinha guarda-chuva, né? É. Mas e aí, tinha porco lá e galinha? Não tinha, tinha só galinha. Galinha? É. Tá certo. E banho, como que vocês tomavam? Bacia. Banho de bacia. Mas a bacia era de metal ou era gamela? Não, era de alumínio. De alumínio mesmo. E vocês brincavam o quê, Dona Madalena? O que que era brincadeira suas? Brincar? Nós não brincávamos, nós só trabalhávamos. Vocês só trabalhavam? Só trabalhava. A senhora não lembra de ter brincado, nada? Ah, quando eu brincava era com rolar um pedacinho de pau num pano e dizia que era bonequinho. Que era boneca. Com sabugo. É. É. Mas não cantava, não tinha nenhuma... Não. Cantiga, assim. Nem quando você estava trabalhando, não tinha uma cantiga que era do trabalho, assim, não tinha? Ah, nós conversávamos com o outro, sim. Só conversava. É. Vocês tinham rádio em casa, não? Não tinha. Não tinha rádio, né? Você tinha vizinho perto, não? Não. Não. Quantos irmãos que vocês são, Dona Madalena? Nove. Nove irmãos. E a senhora é das primeiras ou das últimas? Não, eu sou a derradeira. A derradeira. Ah, então a senhora não viu nenhum nascer? Não vi, não. Não, né? Mas então, o seu filho, o Preto, falou que a sua mãe era parteira. É. E benzia também. É. Benzia também. Como que era isso aí? A senhora lembra?
O que ela fazia, o serviço de parteira? Ah, isso aí eu não posso falar para o senhor, porque Você não viu a isso? gente não via, né? A senhora não via? Você vê que nascia criança na mão dela, ela cortava um biquinho, dava banho. Mas a senhora ouvia falar isso, Não. então? Não, a senhora sabe porque escutou falar, né? É, é. Tá certo. E a senhora sabe quem enterrava o bingo da criança? Como que era? A senhora sabe essa história? Enterrar dentro do quarto. Por que que enterrava? Não sei também. A senhora sabe que enterrava. É, enterrar. Mas então a senhora não viu nem a mulher fazer resguardo e nada dessas coisas? Vi, porque do mesmo jeito que a mãe fazia para os outros, ela fazia para mim, que eu também nunca fui no hospital. Ah, então ela ajudou a senhora a ter os Ajudou filhos. eu também. Ah, É, quantos? eu sei que enterrava o biquinho dentro da criança no quarto. É, dava banho, dava chazinho. Então ela acompanhou a senhora. Acompanhou. Quantos filhos que a senhora teve? Seis. 6 filhos. Então, como que foi quando a senhora teve o primeiro filho? Ela veio ajudar, a senhora teve que chamar. Como que foi assim? O meu marido ia chamar ela e ela ajudava a criança assim. Ela ajudava a nascer. Mas e aí, a senhora tinha uma comida especial? Sim. Como que era a dieta? Ah, daí não comia carne de porco, não comia peixe, não comia pato. Era só feijão com macarrão, nem arroz não comia. Arroz não comia. Não, era só feijão com macarrão e frango. E frango. Mas então a senhora já separava os frangos que a senhora ia É, é. usar? Quantos dias que tinha que ficar nessa dieta? 41 dias. 41. Se era homem ou mulher, era 41. Era qualquer um. Tanto faz. É. Então, e aí a senhora tinha que ficar dentro do quarto também? Não tinha que ficar dentro do quarto? Ficava 3 dias. 3 dias. A senhora não podia sair 3 dias. Não. E a criança? A criança ficava comigo. Ficava. Não, mas assim, a criança era mais dia, não era? É. Eu lembro A quanto? criança era 7 dias. 7 dias, né? Por causa do quê, a senhora sabe? É, disse que mais de 7 dias. Mal dos 7 dias. Tinha uma história de enfiar uma tesoura na parede e pendurar um rosário? E a mãe punhava o rosário. Pra quê? E abria a tesoura, punhava embaixo do travesseiro. Ou senão é cueca do marido. Ah, é? Mas por que fazia isso, Diz que é era? para mãe de bruxa. Ah, para proteger de bruxa. É, bruxa, lobisomem. Lobisomem também. E falar nisso, é aquela história da cobra mamar na mulher. Você já ouviu falar isso aí, não? Já. Já? Já viu isso aí acontecer, não? Não. A mãe que contava, mas eu nunca O que que ela contava, se ela lembra? aí ela contava que a cobra entrou dentro de casa e daí em vez da criança mamar na mãe, a cobra mamava na mãe e punha o rabo na boca da criança. E a criança ia A definir. criança foi só emagrecendo, só indo para trás, né? Daí o marido achou a cobra embaixo da cama. E aí? Daí matou a cobra. Matou a cobra, a criança ficou boa de novo. É. E assombração, a senhora lembra de ter visto? Embaixo, Nunca viu? não. Mas o povo falava, né? Falaram. E que a senhora lembra de alguma história que eles contavam? Aí. História de assombração. Você lembra, ô preto? Ai, eu não lembro, não. Eu já vi gente contar a história assim, mas eu mesmo assim, ver mesmo, nunca cheguei a ver, não. Você nunca viu? Não. Mas então, mas você tem alguma história que você lembra que contaram para você, que você achou importante? Ah, contar a história assim, mas faz muito tempo, eu não lembro. Você não lembra como que Não. era, né? Ô Pedro, fala seu nome inteiro, como que é? Rodemilson Correia Leme. Ah, Ademilson Correia Leme. Rodemilson Ah, Correia Leme. Rodemilson Correia. É. Você é nascido aonde, ô Pedro? No Morro da Pedra também. No Morro da Pedra também. Né? E que data que você nasceu, você sabe? 81. 81. Tá certo. Então vou continuar conversando com a sua mãe aqui. É, ô Dona Madalena, a senhora nunca morou na cidade? Não. Por que que a senhora nunca morou na cidade? Ah, porque eu gosto mais da roça. Gosta mais? E aí a gente não tem condições de comprar casa, para alugar casa é muito difícil, né? Então a senhora fica por aqui mesmo. O que que a senhora faz hoje em dia aqui Hoje em dia eu limpo o postinho aqui e trabalho um pouquinho lá para mim. O trabalho que a senhora faz para a senhora, o que que é? Eu vou plantar feijãozinho, plantar horta, Faz ó, cria de um galinha, não? as galinhas. A senhora tem ovo para vender, não? Não tem, Não agora não tem? tá tendo, né? Não tá tendo? Senão eu já queria comprar já. Da senhora. E como é que... E a senhora,
quando casou, quando a senhora começou a namorar, como que foi que a senhora interessou? Seu marido é vivo? Não. Não é? Como é que era o nome dele, canhara? João. Seu João. Como que foi quando a senhora conheceu o seu João? Como é que foi pra vocês ficar juntos? Ah, eu já conhecia desde criança, né? Porque era meu primo. Ah, era seu primo? Aham. Uhum. Daí começou em casa, e em casa e me casou. Ah, é? Começou em casa e caiu em casa. É. Mas naquele tempo não era, namorar não era igual, né? Não, era muito diferente. Como que era diferente? A gente só namorava perto de pai e mãe. Quando saía em festa era junto. Uhum. Com o pai e com a mãe. Era muito diferente agora. É, mas pegava na mão? Ah, depois que tava cinco, seis meses namorando, aí pegava. Cinco, seis meses namorando. É. Olha só. Demorava, né? É. E o casamento de vocês, teve festa, alguma coisa? Não, não. Teve? Não. Nem teve festa? Nem teve. Nada. Nós já casamos no civil primeiro, porque ele já era casado. Uhum. Daí ele separou. Ah, ele já era casado? É. Mas o povo não falou, não teve problema por causa disso? Não. Não. Daí ele separou. Daí nós casamos no civil só, daí depois ele ficou viúvo, daí depois nós casamos na igreja. Mas só fomos na igreja, casamos pra... Tá, mas o padre deixou casar, porque não podia, antigamente não podia gente separada casar, né? É. Mas o padre deixou vocês casar. Depois que ele ficou viúvo, daí deixou. Deixou. O que o senhor João fazia? Qual que era o trabalho dele? Ele trabalhava com todo, era boia fria. Boia fria, tá certo. E festa? Que festa que a senhora ia aqui, dona Madalena? E no Rabrão Branco veio aqui, que era aqui pra baixo. Festa do que a senhora ia? Era festa de ano, festa de mês. Como tem agora aqui, tudo mês, tem vinho, tem a festinha aqui. Daí lá era do mesmo jeito. Do mesmo jeito? É. Mas que música que tocava? Nada. Não tocava música? Não. Não tinha os violeiros, nada? Coitado, tinha nada. Não tinha? Não. Só o ministro, senão o padre, vinha lá, rezava a missa, assistia a missa e bebia café. Bebia café só. Ah, tá. Mas aqui tinha folia de reis que visitava folia de reis que visitava o presépio? Sim. No Natal? É. Depois do Natal? É. Sim, folia de reis. Tinha folia de reis? Meu marido mesmo cantava folia de reis. Ah, o seu João cantava na folia de reis? Ah, legal. Tinha Moçambique, Congada, não? Sim. Jongo? É. Tinha essas coisas? Sim. Então, mas nessas festas que tinha... Nessas festas eu não ia. A senhora não ia? Não. Ah, tá. Eu pensei que a senhora ia nessa festa. Ia só em missa e celebração, festa de ano aqui no Rio Branco, velho, ali pra baixo. Entendi. Ô, dona Madalena, e quando a pessoa ficava doente naquele tempo, como que fazia? Vai, bebia muito remédio do mato. E quando não dava, não curava, daí ia na farmácia. Ia na farmácia. Mas aí tinha que levar a pessoa na farmácia, não? Como que era? Ou levava, ou uma pessoa ia lá e contava tudo que a pessoa tinha e daí trazia o remédio. Trazia o remédio. Mas qual remédio que era, a senhora lembra? Ah, era dosa. Dosa. Aquela corne, brione, agora não tem mais, né? É. Não, acho que tem, mas não chama esse nome. Hoje chama homeopatia. Ainda tem esses remédios? Tem, sim. Aham. Tem, ainda tem. E quando morria alguém, como que era, dona Madalena? De levar para enterrar. Tá, mas levava como? Levava... Ah, de primeiro disse que era na rede, mas a rede eu não conhecia. A senhora não viu na rede? Não. É. Depois começou a levar no carro. Depois começou a levar no carro. Mas não levava naquele... Se pendurava no ombro, duas pessoas seguravam no ombro e ia carregando? É, a rede era isso. A rede era isso. Ah, tá certo. E as rezas que fazia para velório, a senhora lembra como que era? Ah, não lembro. Uhum. Não lembro como que era. Tá bom. Ô, dona Madalena, a senhora tem saudade daquele tempo? Eu tenho. Do que a senhora tem saudade do quê daquele tempo? Ela tem saudade do pai com a mãe. Do pai com a mãe. Mas era mais difícil, não era? Era bem mais difícil. E se fosse para trocar ontem por hoje, a senhora trocava ou não? Se tivesse o pai com a mãe, eu trocava. A saudade é do pai com a mãe, né? É. Então tá bom. Obrigado, dona Madalena. Então era isso que eu vim conversar com a senhora. A roda de farinha. Ah, vou mostrar a roda de farinha, isso mesmo. Oi, bom dia. Tava esquecendo da roda de farinha, importante, né?
mostrar a roda de farinha. Aqui tem uma tábua que tem pinha, depois vai aqui. Ah, então tá faltando um pedaço. Daí desce aqui. Daí vira esse negócio aqui e aqui põe a mandioca. Ah, é desse lado que põe a mandioca? É, desse lado aqui põe a mandioca. Aí vira, uhum. Assim, você vira aqui e põe a mandioca. Mas por que que servia esses pau que a senhora falou que ficava em cima aqui? A senhora falou que ficava um pau aqui? Outro... Eu ponho uma tábua aqui assim. Pra que que era? Aí vem aqui outra tábua. E daí desce aqui a outra tábua. Mas pra que que era a função dessa tábua, será? É pra não espirriçamar. Ah, porque senão joga longe. Daí gruda na tábua. Daí gruda na tábua, entendi. Tá certo. E daí põe um gamelão aqui e já cai aqui. Tá certo. Aí pegava essa massa e botava onde? Põe no tipiti. No tipiti. No negócio de taquara. E daí põe uma prensa. A prensa desmontou tudo. Agora não... Era aquela prensa que ia rodando? É, com parafusão tudo. Grandão, é. Né? É. E daí põe assim na prensa, daí coaxava, saía tudo ao carro, daí põe no camelão de novo, daí coava ela, daí torrava. Tá, mas aí não tirava da água que sobrava, não tiravam aquele amido? Não sobra, não fica nada, já fica bem sequinho. Eu sei, isso é a massa, né? É. Mas na água da mandioca? A água, daí sai a tapioca. Sai a tapioca. O que fazia com a tapioca? Eu fazia bolinho. Fazia bolinho? Com farinha de milho, com ovo? É. Desse jeito. Mas não usava, essa tapioca não usava de talco também? Tinha alguém que usava de talco? Não. Não, vocês não usavam de talco. E esse tipiti? Quem que fazia o tipiti? A mãe. A sua mãe fazia? Era como se fosse uma bola assim, o tipiti? É. E a senhora lembra a taquara que usava? Qual que era a taquara certa para fazer? Taquara é taquaruçu. Taquaruçu, é esse mesmo que eu conheço. É. Taquaruçu. Eu acho que eu ainda tenho um ali, olha pra você. Será? Tipitizinho tá pendurado ali. Que era da mãe? Da onde? Tá pendurado ali na senhora que compra lá. Você sabe que é tipiti, né, Pedro? Ô, preto. Nossa, aquele tempo é muito gostoso, é muito mais gostoso que agora. É mais gostoso? Ah, é. Por que que era mais gostoso, dona Madalena? Tinha o pai com a mãe, né? A sua história é com o pai e com a mãe, né? Então, tem muita saudade, acho muita falta. Não é? Eu tô vendo que a senhora tem uns pedaços de taboa aqui também, né? Sim. Pra que é essa taboa? A taboa faz tiro, faz rede. E quem que faz isso? A rede eu faço, as tiras eu também faço. A senhora faz ainda? Mas essa aqui é do Benito. Do meu genro. É do seu genro. Tá. Ah, eu queria ver a senhora fazendo isso, se a senhora fosse fazer. Mas agora não é época de colher taboa, é? Não é. Não é, né? Então tá. Agora ela tá com flor, né? É. Tá pendoada, né? É. Então, como que era a cama de vocês, dona Madalena? A cama era. De primeiro a gente chamava de catre. Catre? É. De um pezão grosso assim. E daí estava. Punhava. Tábua por cima e ponhava esteira. Por cima da tábua botava esteira. E vocês tinham coberta? Sim. Tinha também. Achou? Ah, esse aí mesmo. Nossa, mas esse tipiti tá bom ainda. Esse tipiti tá e quase bom. Põe a massa aqui. É. E a pedra aqui com pau aqui assim e põe na prensa. E vai secando, né, a massa? É. É. Daí a água sai por aqui e a massa fica lá dentro. Vai saindo, né? Mas esse tipiti aí, ô dona Madalena, por que que ele tá aqui com a senhora? Vocês usam ainda ou não? Por que ele tá? É, por que que ele tá aqui ainda? Vocês estão guardando ele por causa do quê? Eu comprei ele pra fazer farinha e daí eu não fiz nada. Ah, só comprou então. Tá. Comprou no mercado lá em Paraibuna? É. Natividade. Ah, natividade. E acabou não usando então? Ah, tem. Mas o que que tá faltando pra senhora usar ele? Aprendo. A prensa? Você sabe como que eu vi uma pessoa fazer? Ela faz um buraco no barranco, daí ela pega uma forquilha grande, enfia o pé da forquilha no barranco e depois bota o tipiti embaixo da forquilha e bota a pedra em cima. Você já viu essa prensa assim, não? Eu sei, no pau. Prensa de peso que a gente faz. É, funciona no peso também. É a mesma coisa, assim. É. Aí vai botando pedra em cima e aí... Conforme ele vai abaixando, você vai botando mais peso. É, daí vai abaixando, vai botando mais peso.
Mas então não tá faltando a prensa. É só ter o barranco. Né? Que mais? Precisa força pra pôr o peso. Ah, mas o peso é uma. Vai botando uma de pouquinha, poucas pedras em cima. É. Vai botando aquelas pedras chatas. Vai botando uma, vai botando duas e três. Ela seca tudo. Dá certo também. O que mais que a senhora tem de coisa antiga aí? Cara, de coisa antiga é panela para café. Ah, esse fogãozinho aqui a senhora usa ou não usa mais? Não uso mais. Pô, tem negócio de bacana. Ah, já mostrou, já mostrou. Não, agora mesmo eu torrei café. Mas a senhora torrou café, mas não é nesse fogãozinho, né? É. Foi ali fora, né? Ali fora. Eu vi que tava lá. Mas e o café que a senhora torra, é a senhora que colhe, não? É. A senhora colhe, seca. Seca dentro. Casca ele. Como que é a senhora casca? No pilão, não? É. No pilão. Ah, então. Se eu voltar aqui, eu queria ver a senhora fazendo mais. Ah, a senhora tá morando ali pra baixo, né? O preto falou pra mim. Então tá bom. Dona Madalena, a senhora tem horta na sua casa? É. Tem? Então, a senhora vai pra lá hoje, qualquer hora, não? Vou agora. Agora mesmo a senhora vai pra lá? Ah, então de repente eu vou dar um pulo lá depois pra olhar essa hora. Eu vou pegar o João e a Clara que vão sair da missa aqui. Ah, tá. Aí eu vou lá com vocês, que eu queria ver a senhora explicando na horta o que, que a senhora tem, tá bom? Então tá joia. Obrigado. Eles falaram que ia estar aqui. Dona Madalena! Ô preto! A dona Madalena tá aí? Tá, entra aí! Dá licença! Eu vim filmar a horta dela. Ah, eu vou chamar ela. Faça favor. Esse aqui é o fogãozinho dela? É só filmar, não é pra levar não, né? Não, não quero levar não, ela não pode ir pra cidade. É. Bom dia, boa tarde. Bom dia, tudo bom? Tudo bem? Tudo bom? Eu vou chamar ela. É porque ela tava fora do ambiente dela, eu queria filmar um pouquinho dela no ambiente. Não, eles usam as coisas tudo no mangueiro aqui, né? Tá, ficou bom, né? É, ficou bom. Gente, o que é aquilo? É dois carros de boi? É, dois carros de boi. Nossa senhora. Não é grande aqui, não? Ela tá ocupada? Ah, ela tá aí. Ô, dona Madalena, vem ver a sua casa. E aí, vocês conseguiram escolher a roupa lá? Ah, peguei, tá peguei. Esse vestido mesmo é que veio lá. Olha que bonito. É porque lá é o seguinte, a Kelly nem abriu pra ver. É? Não, foi da missão que tem aqui. Vê que tá aqui, eu vou levar. Olha, eu tirei uns pés dela pra ela também. Sapatinho, chinelo, guardei. Guardei pra ela, ainda grandinha, né? Aí eu guardei pra ela também. E dá dó, porque às vezes joga, bota, deixa a roupa lá, não distribui e acaba estragando a roupa. É, verdade. Mas deu certo, eu escolhi bastantinho. Olha que menina mais bonita. É menina? Esse é homem. É homem. É homem. Tava brincando no barro, olha só. É macho, né? No barro. Ô, dona Madalena, a senhora tá ocupada agora? Não. Não? Pode mostrar a sua hortinha pra nós? Vamos lá? Vamos lá. Mostrar a horta, viu? Tá bem explicado, hein? Por quê? Se quiser também levar R$2 cada pé. Cada pé do quê? Eu quero. Promoção. É promoção. Tem que pular aqui, filho, ó. Esse cara aí é meio maluco. Acho que vai ficar aqui em casa um dia aí. Vou ficar. Eu não sou meio, não, o dia inteiro. Ah, mas é uma horta bonita que a senhora tem. Nossa, que linda. E a senhora que cuida? É. Nossa, tem tudo aqui. Ali pra cima, tudo feijão. Aham. Nossa, tem mandioca. Aí tem misturado uma roça ali em cima, né? Tem. Mandioca. E esse urucu a senhora usa ou não? Esse urucu? Usa ele? Usa. Pra fazer colorau? É. E aquela planta ali, o que é isso aí? Essa aqui? É, essa aqui que tá amarrada. Essa aqui é...
Essa aqui? Isso. Essa aqui é de açafrão. Açafrão. Que parte que usa dele? A gente põe no arroz. No arroz. Mas que parte que é? A folha ou a raiz? A batatinha. A batatinha, né? Mas pode colher qualquer época? Pode. Pode? Nossa, mas a senhora tem uma horta muito bonita, esse gente. Esse tá maduro. Oi? Esse tá maduro já? Tá. Nossa, olha só. Pepino, melão, cebola. E a senhora vende as coisas aqui? Porque a senhora vende isso aqui, não? Não vende. Não vende, é pro gasto seus, né? Já consome tudo, né? Como os outros procuram, a gente dá dado, mas ele quer pagar um pouquinho. Quer pagar um pouquinho, a senhora aceita, né? É. Então, eu queria saber o que a senhora tem de remédio aqui, de chá. O que a senhora usa de chá da sua horta? Esse aí é remédio. O qual? Esse aqui? Esses dois é, só que um é um, o outro é outro. Como que a senhora chama esse aqui? Esse aqui é cidreiro. É cidreiro. E esse outro? Esse outro é hortelã levante. Hortelã levante. Pra que que serve ele? É, quando a gente tá com gripe, a gente toma, só é a dor da gente, a gente tá com dor. Uhum. E pra verme, o que que a senhora usa? Pra febre não tem. Não, pra verme, pra bicha. Ah, pra, é hortelã daquele lá. Hortelã. Hortelã. É hortelã comum. É. E leite ferrado a senhora nunca fez? Fiz. Já faz? Já fez? Como que faz o leite ferrado? O leite é... É hortelã, picão preto e chifre e casco de porco. Casco de porco? É. Não é chifre, não, de... Não, não. É casco. Casco de porco. É. Ralado. É. Mas... Daí põe tudo numa vasilha assim e ferve o leite e vira em cima. Vira em põe cima. A ferradura. Põe a ferradura é. No... É a ferradura em brasa, né? É. Dentro do leite. E daí vira o leite em cima. Aham. Uhum. E a senhora conhece outros remédios, assim, igual leite ferrado, não? Não, conheço também. De bicho mesmo? Não, pra qualquer coisa. É. Outras doenças. É, mas é muita mistura. Vai o... Vai camarão, quantinho de rosário, hortelã do mesmo jeito. É... Picão preto. Daí faz tudo aquele chifre de veado. Uhum. Daí é o chifre. Sim. Daí cozinha tudo e vai dando pra criança beber. Mas pra que que serve isso aí? Pra bicho. Pra bicho também. Agora, o que que é camarão? O que que a senhora chama de camarão? Camarão é um bichinho, sim. Ah, aquele pituzinho da água doce? É. Que pega na peneira, assim? É. Ah. Vai pegar ele com a mão e pula pra trás. É. Eu sei qual que é. Da água, do corgo, né? Que dá no corgo. É. Tá certo. E simpatia, a senhora conhece alguma simpatia? Pra fazer a criança falar, pra fazer a criança andar. Conhece? Simpatia pra criança andar. É. A gente, um leva a criança na frente e o outro vai batendo o machado no rastinho desse e perguntando o que corta. Daí a mãe, não o outro que tá com a criança e que é o medo. Uhum. O outro responde atrás, né? É. Quantas vezes que tem que falar isso aí? Três vezes. Três vezes. Isso é pra criança andar? Pra criança andar. E pra falar, a senhora conhece alguma? Pra falar, a gente dá o caldo de feijão na cuia de concha. Caldo de feijão na cuia de concha. É. Ah. E a criança tem que beber da concha? É. Três vezes também? É. E tem que falar alguma coisa? Não, não tem? Não, esse só dá pra beber. Esse só dá pra criança, né? Quando a gente tempera o feijão que ele pula, né? Uhum. Ele tá fervendo brabo. Aí que tem que pegar. E a de pega, a de concha, tá pra usar. Tá certo, interessante esse. Tem uma outra simpatia que o pessoal fazia com bosta de vaca, a senhora já ouviu falar, não? Com bosta de vaca, não. Bosta de cachorro? Não. O cachorro é pra bronquite, né? Pra bronquite. É. A senhora sabe como que faz, não? Daí diz que dá pra criança beber. Mas o que, faz um chá com a bosta do cachorro? Um chá. Mas diz que é uma bosta especial. É uma bosta branca. É a branca, né? Não é qualquer uma. Não. É aquela branca seca, né? É. Pra bronquite. Pra bronquite. Só nunca viu ninguém usar isso. Nunca vi. É meio nojento, né? Ai. Então tá bom. O que mais que a senhora tem de remédio aqui no meio dessa hora? De remédio é isso aqui, só. Mas a senhora não usa assim, erva Santa Maria? Erva Santa Maria, mas daí é, agora não é época. Agora não é época dela? É. Aqui pra cá tinha pé, mas acho que já morreu. A raiz do sapê é pra nascer o dentinho logo. Raiz do sapê? É. Pra nascer o dente. É. Faz chá. Faz o chá. Uhum.
E aquele sapé macho, você já ouviu falar de sapé macho? Sapé macho que eu sei, é pra gente lavar a cabeça, pra aumentar o cabelo. Pra aumentar o cabelo? É. Ah, só conhece, a lava. É. Vai saindo as coisas aí, vai aparecendo. É. Vamos ver se acha de Santa Maria. É esse aqui, ó. Ah, tem aqui, ó. É. Mas tá com... Já tá novinho o pé, tá né? Tá com flor. Tá com flor. E, então, esse aqui é flor... Esse é sardinha. Sardinha, então. Esse aí também é remédio, né? Esse aqui é pra nenenzinho novo também, pra sordar um biquinho. Pra sordar o bigo. Por isso que chama é sorda. É assim que faz também. Ah. Sordinha. É, a gente vai andando e vai descobrindo, né? As plantas. É. E serralha, a senhora come? Serraia? Serraia, sim. Que jeito que a senhora come a serraia? É. E esse aí é a serraia. É, eu vou filmar ela, então. Que jeito que a senhora come a serralha? A saladinha, no feijão. Salada. Mas a senhora come crua ela? Crua. Vai, come crua? É. Que legal. E aquele caruru, a senhora caruru, come? Caruru, conheço também. Come também? Come também. O, aquele de espinho a senhora come também? Não, do espinho não. De espinho não? Não. É. E o caruru, que jeito que come? É, só daquele um que não tem espinho. Que não tem espinho. Mas a senhora come fogadinho assim? Fogadinho. E a taioba a senhora come? Taioba come também. Come também? Fogadinho também. Fogadinho. Legal. Esse aqui é inhame. Esse é inhame bom. Esse come a batata. Esse come, é inhame japonês, aí? É. Come a batatinha, né? Isso aqui, o que é? Aquele feijão? É vagem, né? Esse aqui é vagem. Esse aqui é feijão fino, né? É cheio de bainha, né? Uhum. E a senhora que pega na enxada aqui pra fazer as coisas? É, eu que pego. Só a senhora? É. E como que a senhora molha as plantas aqui? Molha. Não, mas com regador, com mangueira? Com a mangueira. Tem uma mangueira aqui pra regar, né? Tem aí a erva de São João, a senhora conhece? Erva de São João? Mas usa pra que a erva de São João? Não, mas vou falar do outro aqui. Esse aqui é picão branco, né? Esse aqui? Esse aqui? É. Que a senhora... Esse aqui é camomila branca. Ah, a senhora chama de camomila branca? É. Eu pensava que era o picão branco. É, esse aí é mato mesmo, esse aí não serve pra nada. Esse a senhora não usa pra nada? A erva de São João, acho que pra lá tem. Vamos ver se a gente acha aqui. Aqui, achei. Sim. Aqui achamos. Pra que serve a erva de São João? Pra que serve a erva de São João? É pra quando mulher ganha neném também, pra limpar. Ah, é pra limpar. É. Mas faz, tem mais? Faz o chá e bebe. Faz o chá e bebe, né? É. Mas tem outras plantas que usa pra limpar também, não tem? Tem. Qual que é mesmo? Carapiá. Carapiá? É, algodão. Algodão. É, arruda. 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 Mas pode misturar eles não, todos? Não, é um de cada vez. Um de cada vez. É. Ah, tá certo. Nossa, na quanta coisa que tem aqui na sua horta, hein? Um dia é um, outro dia é outro. Ah, um dia dá um, outro dia dá outro. Não pode misturar, né? É. Tá certo. Então tá bom. Eu não vou estorvar muito a senhora, que a senhora tá gripada, né? É. Então a gente deixa pra outro dia. Esse aqui é mato mamangava, esse aqui é pra dor de barriga. Ah, o mato mamangava, né? Esse aqui. Isso é pra dor de barriga? É. Tem gente que chama isso aí de mato chimango, já ouviu falar esse nome, não? É. Mato mamangava. É, mato. Conhece mato mamangava? Eu conheço, sim. Aí esse aqui é... O que é isso? Castanha da Índia. Castanha da Índia? É. Pra que é pra varize. Pra varize? A senhora já tomou, não? Não. Não, não precisa, né? Esse é arruda, né? Vou fechar a hortinha. Né, Chico? É, eu sou meio diferente. Pra ver agricultor mais mato do que. Esse aqui é churrasqueiro nosso. É? Mas isso aí é um forno que vocês inventaram de fazer. É um fogão velho que vocês viraram churrasqueira. Mas funciona, né? Parece que funciona bem. Tá.
Ah, é. Uma é carro e outra é carração. É carração? Ela. A roda. Não, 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 não segura mais também, né? Cuidado. Aqui abandonar. Agora a firma quer só trator, né? Agora eu acho que saber. Ninguém usa mais. O Juninho não vende também, né? Não vende. Mas qual e que o é café? Qual que é o seu café? Só que colheu? Nossa, antes. Antes era. Olha só, né? Eu fico falando isso aí, eu sinto muito acabar essas coisas, né? Que a gente. Que é uma tradição, né? Por isso que quem tem não quer mais dar fim, porque não existe mais. Né? A máquina, essas máquinas todas antigas, né? Você é filha da Dona Madalena? Sou filha. Como que é o seu nome? Rosana. Ô, Rosana, você tá falando que um é carro de boi e outro é carroção. Outra aqui, é carroção. Né? Qual que é a diferença? Explica pra mim. A roda. A roda? É. Aquele carroção é tudo cheio de... De raio. Isso. E esse aqui é inteira. Isso. É inteira. Mas ele serve pra mesma coisa? A mesma coisa. Ah. É a mesma coisa, só muda o nome por causa das rodas. Mas será que tem uma utilidade a roda cheia e a roda raiada? Você sabe, João? Não, não sei. Não, não. Eu acho que não. Não tem diferença, não tem utilidade não, nenhuma, não. Aí é o seguinte, não. Há uma diferença. Eu acho que deve ser pra... Sabe onde é que sabe, né, onde é que é a diferença? Rolamento. O rolamento? É, isso aqui é cocão. Ah! Olha, olha, serve. É verdade. Observa aí. Aqui é rolamento. Aqui já é um pouco mais avançado. Aí já é mais avançado, é. Então. Tá vendo? Isso aqui é rolamento, ó, gira. Então isso aí é carroção. Carroção. Essa, acho que é a diferença na roda, mas só que é outra coisa, bem mais... Mais bem... Modernizado. Modernizado. É. E aqui não, aqui já é o... E aí o eixo é o cocão. Aqui é o cocão. Cocão. Essa aí? Pior que não, pior nossa, que não. Nossa, ali, ô menino, ô oh, menina. Tanto tempo que eu... Ela só sabe o nome, né? É, tá vendo? Olha o cocão lá. É, cocão, chumaço. Essa parte do centro é o chumaço, é não, isso? Não, não, aí é o eixo. Aí é o eixo. O eixo, olha que trabalho bonito o eixo, tá vendo? Gente, o, ele tem um o desenho, chumaço, né? O chumaço é onde tá apoiado o eixo, tá vendo? Uh-huh. Ele fica em cima, o bancal, né? Na, tá. Na liga moderna é bancal. Bancal. Então, e quando você vê a diferença entre o carro do carro, da carroça pro carro de boi, né? Do carro só pro carro de boi, já tá na roda, tá vendo? Tá bom. É. Tá vendo que aquela roda, aquele eixo não vira, tá vendo? É. Aquele eixo não vira, é fixo. É um eixo de metal, né? Entendeu? Tá certo. É. Uhum. Eu nunca tinha pensado nisso, agora a Rosana falou que... Agora você descobriu o que era. Agora, isso aqui, ô Chico, que eu queria falar com você. Eu não sei o qual dessas três peças que chama gambota. Deve ser a do meio. É, eu não sei. Você sabe que não é essa? Dá a impressão que é essa. Que ela é feita de três peças, tá vendo? Uhum. É duas peças, meia lua e uma normal dentro. Ah, onde tá. Onde vai é o encaixe do eixo, isso, tá vendo? Isso, é. E só que... Você pode falar, João. Hã? Que quando inventaram esse negócio aqui, que eles fizeram quadrado. A roda? É. Daí, conforme foi trabalhando, foi ficando foi arredondando. Polícia, daí acharam que era melhor. Daí começaram a fazer ali. Daí começou a arredondar e começou a rodar, né? É. Porque era arrastado. Era arrastado, é isso mesmo. Eu já vi dessa história mesmo, que era arrastado. Outros comentam o seguinte, os primeiros, né, como é que chama os homens daquela época? Da caverna? É, o que acontece? Era arrastado. Diz que eles descobriram também como é que funcionava, porque diz que quando aquele peso arrastando, mas de repente o negócio embalou, ficou leve. Eles foram ver, foi uma madeira redonda embaixo. Que estava embaixo, né? Daí que ele falou, nossa, colocar isso, dá um jeito de fazer isso aí, ficou mais leve, né? Facilitou, né? Facilitou. Legal. Eu acho que eu tem essa história também, que eu fiquei. Essa história quadrada também já ouvi também falar. Duas histórias que eu tenho. É. Não sei qual é que é a verdadeira, né? É. Vambora, seu João. Vambora, senão é ficção. Então tá bom, tá joia. Dona Madalena, muito prazer, muito obrigado. Quando eu voltar aqui, eu vou trazer o DVD pra vocês verem aí, tá bom? Ah, tá bom. Obrigado, viu? Tchau. Tem, eles têm uma parede de passar. Olha essa peça aqui, gente. O que é esse negócio? O que é isso aqui, João? Será que...
Isso aí é um... A senhora não sabe o que é isso, dona Madalena? É uma peça... É uma canoa para perfeito, mas afundou. Daí ela virou a dele, ela ficou um banco. Ah, tá. Era uma canoa? Ah, era uma canoa. É, agora, como é que é pau que tem na pedra casa? Guapuruvu. Guapuruvu. Ah, era uma canoa, depois ele cortou as beiras. E virou o banco. Era uma canoa que ele fez. Ah, tinha, porque aqui era fechado. Isso aí é a carcaça de uma canoa. Carcaça de uma canoa. Tá estritado. É, né? Junta descobrimos o segredo da roda lá. Vamos descobrir. É, Rosana. Tchau, Rosana. Prazer. Tchau. Obrigado, viu? Nada. Você viu o forno dela? Eu vi. Esse forno é bom, né? É. A Crete cobrou, né? A Crete quer todas essas coisas, mas eu não sei fazer. Eu tenho que... Não, eu já fiz. Como você não sabe fazer? Você vai fazer pra mim, então. Eu já fiz. Vamos fazer. Não, isso aí não tem muito mistério, cara. Esse fogão é bom de puxar? Sim. Aí, ó, se você olhar, esse aqui faz um igual, rapaz. Quem fez aqui? Esse foi o Benito. Ah, o Benito. O bom que é bom nisso, né? O bom, o João, né? Tá da frente? É. Eu vi dizer que eles são muito bons nisso aí. Tá. Até a máquina, viu a máquina dela? Vai esse... lavar roupa? É um tanquinho. Isso não é máquina de lavar roupa, é tanquinho. Esse, nossa, esse tem muitos anos. Esse tem história, né? Falou, gente. Tchau. Obrigado. Tchau.